Mais tecnologia no segmento de fertilizantes é o que a gente encontra aqui na Expo Direto 2020. E eu estou aqui no stand dos fertilizantes Piratini e vou conversar com o Antônio para falar sobre esse novo lançamento, né, que vocês estão apresentando aqui para os produtores rurais. Sim, esse é o lançamento oficial do Super Nipro. É o novo fertilizante tratado com duromide. É uma tecnologia que é uma nova geração dos inibidores de urease que está sendo trazida pelo Brasil e é lançada agora em primeira mão pela Fertilizantes Piratini. E quais os diferenciais desse produto aí que os produtores vão encontrar aqui com vocês? É uma nova geração de inibidores de urease, duromide, que é um salto tecnológico em cima da inibidor de urease que já é conhecido pelo mercado, que é o NBPT. Com isso, a gente consegue o melhor desempenho na inibição de urease, seguramos mais nitrogênio no solo, ou seja, a gente evita que o nitrogênio seja perdido para a atmosfera por volatilização. Com mais nitrogênio no solo, as plantas podem estar mais bem nutridas, expressar melhor seu potencial e isso vai se traduzir em mais produtividade. Tá certo, muito obrigada pelas suas informações. Revista Agrocampo na cobertura da Expo Direto 2020.